Amigos do Sport TV, um grande abraço, muito boa noite. Começamos o fim de semana super especial para aqueles que amam, que são apaixonados pela Fórmula 1. Começa o final de semana do 1000º Grande Prêmio de Fórmula 1. Estou aqui com meu amigo, meu irmão, Max Wilson. Tudo bem, Max? Tudo bom, Sérgio? Boa noite a todos. É um prazer estar contigo de novo aqui, Max. É muito bom estar aqui, principalmente nessa etapa tão importante, né, Sérgio? É uma data histórica, Max Wilson. Eu confesso aos telespectadores, aos amigos do Sport TV, que chego a estar um pouco até emocionado, porque realmente é uma data maravilhosa, uma data que marca o 1000º Grande Prêmio. Talvez o local não tenha sido bem escolhido, o Grande Prêmio da China, mas a gente vai com o Grande Prêmio da China para a 1000ª corrida da Fórmula 1. E existem algumas controvérsias em relação àquelas corridas nos Estados Unidos, na época de Indianápolis, que não eram os pilotos que corriam, eram outros carros também, mas a verdade é que a história conta e pelo countdown, pela contagem que fizemos regressiva, chegamos finalmente na 1000ª corrida, o Grande Prêmio da China de Fórmula 1. Vamos imediatamente, aliás, a pedido de um telespectador nosso, o Rafael Freitas, que meio que intimou, meio que cobrou a equipe do Sport TV de um VT histórico que estava circulando nas redes sociais, obviamente feito, produzido pela Federação Internacional. A gente deu só uma reduzida, uma enxugadinha nele, mas ele ficou muito bacana. É a história da Fórmula 1, são as 1000 corridas para você aqui no Sport TV. Emocionante, glamouroso e veloz. A Fórmula 1 é o esporte mais excitante do mundo para 500 milhões de fãs focados em 20 pilotos e 10 equipes que lutam pela glória de vencer o campeonato mundial. Chegando perto do GP 1000 na China, a competição é de tirar o fôlego. Novatos tentando se estabelecer com resultados imprevisíveis, tanto na pista quanto fora dela. A primeira corrida do Mundial de Fórmula 1 foi disputada em Silverstone, 1950. O primeiro vencedor de corrida e do campeonato foi o italiano Giuseppe Farina. Juan Manuel Fangio acelerou mais do que todos e conquistou 5 títulos mundiais em 7 anos, por 4 equipes diferentes. O maestro disputou roda a roda com a estrela da Ferrari, Alberto Ascari. A competição se intensificou no fim dos anos 50, com o surgimento das equipes britânicas, como a Cooper, Lotus e BRM. A era de ouro era disputada em carros rápidos, mas também frágeis. Perdemos muitos heróis e vencedores mundiais, como os legendários Graham Hill, Jim Clark e Sir Jack Brabham, que conquistou o terceiro título mundial em 1966, em um carro com o próprio nome. O cavalinho rampante também galopou forte para a alegria dos tifosi, criando gigantes no esporte, como John Surtees, o único homem a conquistar títulos mundiais sobre 2 e 4 rodas. Foi também uma época de grandes mudanças, como defendido por Sir Jack Stewart, que dominou as pistas e pressionou incansavelmente por mais segurança. O confronto de titãs continuou nos anos 70 com pilotos icônicos, incluindo um carismático brasileiro, Emerson Fittipaldi, na frente do grid. Próxima grande estrela foi o playboy britânico James Hunt, que lutou com unhas e dentes com o austríaco Nick Lauda, ambos se tornando campeões mundiais. Lauda, incrivelmente, recuperou-se de um acidente extremamente grave e conseguiu mais 2 títulos mundiais. O caminho para os anos 80 viu outro pico de sucesso das equipes britânicas. Também tivemos algumas rivalidades explosivas ao longo do caminho. Na Williams, entre Nelson Piquet e Nigel Mansell. O mais intenso de todos foi na McLaren, entre Alain Prost e Ayrton Senna. Becomes absolutely impossible to work with Ayrton. I think everyone knows Prost by now. O brasileiro foi inesquecível, infelizmente, nos deixando antes do tempo. Mas não antes da ascensão de outro superstar, Michael Schumacher, que se tornou um novo ponto de referência,
Seu recorde de 7 títulos mundiais na Benetton e na Ferrari demoliram os melhores da Williams e da McLaren. O reinado de Schumacher acabou sendo finalizado por outra lenda ascendente, Fernando Alonso, que recebeu o bastão de estrela com a aposentadoria do alemão. A temporada seguinte viu não só a estrela de Lewis Hamilton, mas também de Sebastian Vettel. I love you guys. I love you. Ambos estão fazendo história nas pistas, com disputas que ficarão na memória. E com o sangue novo inundando o esporte a cada ano, a perseguição furiosa pelo Santo Graal do automobilismo continua, garantindo um espetáculo emocionante. Enquanto o esporte mais excitante do mundo entra em ação com 1000 corridas na história. É incrível como é que a Fórmula 1 se mistura com o cotidiano mundial, assim, se a gente for levar dos anos 50, o avanço tecnológico, a Fórmula 1 acompanhou exatamente esse avanço tecnológico, né? Enfim, a Fórmula 1, ela é dotada, ela tem elementos que fazem com que o ser humano se transporte, se transforme quando acompanha corridas. A gente viu imagens dos anos 50, dos anos 70, 70, e imagens agora de 2019, né? E continua a batalha, né, Max? É verdade, né, Sérgio? E outra coisa que acontece também muito interessante é o fato da história, entre aspas, se repetir. A gente viu aqui agora há pouco, lembrando da época do Senna com Prost. O Prost era o piloto mais experiente, já campeão do mundo. O Senna era o sangue novo. Como a gente tem hoje em dia o Sebastian Vettel e o Leclerc. Não estou comparando de forma alguma os pilotos, mas é uma situação similar. E você falou muito bem, a evolução da Fórmula 1, não somente em termos de carros, autódromos, equipamentos e também de pilotos. E dentre os pilotos, Sérgio, acho que o mais marcante da história da Fórmula 1, o maior marco, foi o Ayrton Senna. Sempre. O que ele fez na história da Fórmula 1 em termos de piloto, como piloto, o approach do piloto em relação ao esporte, como ele se porta, as coisas importantes, parte física, mental, tantas outras coisas. Então, realmente, é muito legal a gente ter um piloto brasileiro, que é um marco muito importante nessa história. Muito bem, são 22 horas e 38 minutos. Vamos dar uma chegadinha lá na China. Nosso correspondente na Ásia, que é o Carlos Gil, já está ali a postos. Aqui, 10 horas e 38 minutos. Que horas são exatamente agora em Xangai? Um grande abraço. É um prazer estar contigo, Carlos Gil. Oi, Serginho. Um grande abraço para você, para o Max, para todos os fãs da Fórmula 1. É um privilégio para mim também. Agora, respondendo a sua pergunta, são 9 e... Tem que dar uma olhada aqui. 9:38 da manhã, 9:38 da manhã, o treino começa às 10 da manhã, horário aqui de Xangai. Mas assim, eu também tenho uma história na carreira ligada à Fórmula 1. Você falava da emoção, eu estava ouvindo aqui também essa bela reportagem, relembrando, né? Esses 1000 grandes prêmios. Não cheguei a fazer 10% disso, porque cobri a Fórmula 1 durante 7 temporadas. E fazia 7 temporadas também que eu não vivia esse clima aqui do paddock. Então, para mim também está sendo um momento de reencontro com amigos brasileiros, italianos, ingleses, argentinos do mundo inteiro. Gente que vem trabalhando na Fórmula 1 há tanto tempo. Estou bem acompanhado, como você pode ver. Ayrton Senna, nosso tricampeão mundial, está aqui. Nosso outro tricampeão mundial, Nelson Piquet, está ali. Isso faz parte da homenagem, que você tem razão. A China talvez não fosse o lugar, não digo mais apropriado, mas mais charmoso, mais ligado à história da Fórmula 1 para celebrar esse milésimo GP, mas assim saiu o calendário e a China, a verdade é que está se esforçando sim para agradar, para fazer bonito, para contar um pouquinho dessa história incrível. E isso foi transportado aqui para o paddock, essa área em que circulam todas as pessoas, os mecânicos, os pilotos, os jornalistas. Então está tudo muito decorado aqui para lembrar, para viver essa expectativa por esse milésimo GP. E há esses totens aqui, né? Essas homenagens a grandes pilotos. Ayrton Senna está aqui pertinho. Ele não correu aqui na China. O primeiro GP aqui foi 2004, vencido por um brasileiro, aliás, Rubens Barrichello. Temos também Nelson Piquet, temos Michael Schumacher, Niki Lauda, Alain Prost, enfim, nomes que fizeram a história da Fórmula 1. E ao longo dessa nossa participação nesse primeiro treino livre, daqui a pouco eu trago um pouquinho mais do que está rolando aqui nos bastidores em termos de informação dos pilotos e das equipes, claro, do Mundial 2019, mas também relembrando toda essa história. Serginho. Muito obrigado, Carlos Gil. Um prazer trabalhar com o Carlos Gil. Que legal os totens lá, o Piquet e o Senna. Ele conseguiu pegar exatamente uma posição com o Senna e com o Piquet.
O Piquet, que foi o vencedor do Grande Prêmio número 500 na história da Fórmula 1 na Austrália, né? É verdade. É uma marca histórica. Aliás, você correu o GP 500 da Stock agora no último fim de semana. É outra marca histórica, né, Sérgio? Mas realmente muito legal. É legal também ter o Carlos Gil de volta na transmissão depois de tantos anos. Ele que participou, como ele falou, 7 temporadas na Fórmula 1. E é muito legal que ele falou uma coisa interessante. A Fórmula 1, o automobilismo como um todo, é um mundo muito pequeno, né, Sérgio? Todo mundo se conhece. A gente faz muitos amigos nesse meio, não só no automobilismo nacional, mas no automobilismo mundial, seja como piloto, comentarista, jornalista. É muito legal ver o Carlos Gil estar feliz de estar de volta também nessa transmissão. E a gente viu naquele primeiro momento ali de recordações da Fórmula 1 várias rivalidades. Você citou uma delas, e foram tantas rivalidades, e o Hamilton teve grandes rivais. E como é que é o Hamilton se sentindo dentro do milésimo Grande Prêmio, a carreira dele? Vamos ver um pouquinho a história também, o que sente um pouquinho também o pentacampeão mundial Lewis Hamilton.